O tempo de deus a gente vai embora a gente vai embora e o mundo continua caótico como se a nossa presença ou ausência não fizesse a menor diferença e na verdade não faz porque somos pequenos porém prepotentes nos esquecemos de que a morte ainda sempre anda sempre à espreita é bem assim quando menos esperamos a gente vai embora. O que eu quero dizer com essa partilha é que muitas vezes perdemos tanto tempo, mas tanto com coisas mesquinhas que esquecemos de viver. Aproveite seu tempo, pois a qualquer momento a gente vai embora. O conselho que deixo hoje é que possamos ser cada dia melhores e que saibamos reconhecer o que realmente importa nessa nossa curta estadia.